Pessoal, graça e paz. Eu vou gravar nessa etapa de gravações um vídeo específico acerca de comentários sobre a hermenêutica. Eu poderia falar da hermenêutica aqui nesse vídeo, mas eu prefiro deixar para um vídeo específico, certo? Nesse vídeo aqui eu vou comentar com vocês a respeito desse artigo. Vejam. Três razões pelas quais arminianos não são salvos. Autor Christopher Adams. É um artigo longo, né? Então eu não vou ler ele na íntegra, mas eu separei alguns trechos que eu vou estar lendo e comentando com vocês. Espero que vocês me compreendam, certo? Esse artigo está postado em um site chamado Sola Scriptura. E, na minha opinião, claro, com todo o respeito do mundo, a pessoa que é dona do site. Espero que Deus continue abençoando o dono desse site. Mas, na minha opinião particular, e você não é obrigado a concordar com ela. Tá? Na minha opinião, esse site não deveria se chamar Sola Scriptura. Esse site deveria se chamar Solo Calvinismo. Mas é uma opinião particular minha, tá bom? Quero deixar claro também que o dono do site disse que não concorda com o estilo de calvinismo extremista que é defendido aí pelo autor do artigo. Ele também deixou claro que a tradutora do artigo também não concorda com tudo que foi dito, né, no artigo. Então eu vou ler alguns trechos aqui com vocês e vou comentar. Antes eu gostaria de dizer o seguinte, calma que é rapidão. Essa doutrina totalmente desprovida de graça, tem gerado vários pensamentos sectários, exclusivistas em muitas pessoas. Isso é um perigo, tá bom? Eu não falo contra você que é calvinista. Espero que Deus continue te abençoando, ok? Eu não falo contra pessoas. Eu falo com relação à doutrina. Tá? Você vai ver calvinistas dizendo: católicos não são nossos irmãos na fé, adventistas não são nossos irmãos na fé. E agora vem esse camarada e diz que arminianos não são irmãos na fé, né? Eu sigo e sirvo um Deus diferente do Deus apresentado pela doutrina calvinista. Isso é fato. Isso é fato. Então, se não é o mesmo Deus, também não é a mesma fé, né? Não tem como ser a mesma fé e não ser o mesmo Deus, ok? Mas eu respeito os calvinistas, certo? Tenho contra a doutrina e acredito, eu, particularmente falando, acredito que até dentro dessa doutrina calvinista existem pessoas que serão salvas, ok? Então é preciso ter cuidado com esses pensamentos exclusivistas, radicais e cuidado. Bom, é um conselho, né? Ninguém é obrigado a acatar um conselho. Christopher Adams, três razões pelas quais os arminianos não são salvos. Na primeira razão, eu separei dois pontos. O primeiro ponto diz o seguinte: segundo o autor do artigo, os arminianos adoram um Deus que não pode salvar.
Até onde eu entendi, ele diz isso aqui porque os arminianos acreditam em uma graça que pode ser resistida. Ou seja, Deus coloca o convite da graça ao alcance de todos, mas ele não obriga ninguém a aceitar. É igual um favor, né? Você está andando pela estrada e vê uma pessoa passando necessidades, pedindo esmolas, e você então doa uma quantia. Essa pessoa pode rejeitar se ela quiser. Então, os arminianos, resumidamente falando, acreditam dessa forma. O autor do artigo não acredita assim. Ele acredita que Deus escolhe algumas pessoas e lança sobre essas pessoas uma graça que não pode ser resistida, certo? Acerca desses pormenores da graça irresistível ou da graça resistível, eu vou comentar em um outro vídeo. Então, eu espero que você me compreenda. Se eu for comentar tudo em um vídeo só, vai precisar de muito tempo, né? E ele continua: os arminianos adoram um Deus que é impotente perante o Todo-Poderoso Livre-Arbítrio, né? Essa é a ideia que ele lança nessa primeira razão. Claro que ele lança outras. Aqui eu estou resumindo. Então, segundo ele, o Deus dos arminianos é um Deus impotente perante o Livre-Arbítrio, ok? Eu já fui arminiano, tenho os arminianos como sendo irmãos na fé, admiro e respeito demais os arminianos, certo? Porém, no entanto, contudo e todavia, eu não acredito na existência do livre-arbítrio. Não acredito. Eu já expliquei. Aliás, perdão. Eu já lancei a primeira parte da minha explicação com relação a isso aqui no canal. Nessa etapa de gravações, eu vou gravar a segunda parte, onde eu vou continuar explicando o porquê de eu não crer na existência do livre-arbítrio. Claro que eu entendo a questão da livre escolha, né? Acredito também que a pessoa que está na condição de salva, ela pode cair disso aí, se ela não perseverar, né? É por isso que existe esse se, é por isso que existem alternativas, condições, mas não vou detalhar isso aqui. O foco é: o autor do artigo, que é um calvinista, diz que os arminianos acreditam em um Deus que é impotente perante o Todo-Poderoso Livre-arbítrio. Ainda dentro da primeira razão, a qual ele descreveu, eu separei um outro ponto. Esse outro ponto diz o seguinte: esse Deus dos arminianos, né, não pode salvar. Os arminianos podem ajudar aí nos comentários, tá bom? Esse Deus dos arminianos é uma mentira do inferno e está destinado a voltar para lá. E aqueles que o seguirem até o fim estão destinados a retornar para o inferno junto com ele. Pesado, hein? Vamos lá. Só o início. Ele diz assim: esse Deus, o Deus dos arminianos, não pode salvar. Então, acredito eu que ele está falando isso aqui com relação à passagem que diz que Jesus morreu por todos. Ora, se Jesus morreu por todos, então por que nem todos serão salvos? Hã? Se você lê
o contexto do próprio versículo em si, você vai ver que existe uma condição. Ele morreu para que todo aquele que nele crê não pereça mais. Aí existe a explicação do contexto, porque nesse contexto existem afirmativas com relação a determinados grupos específicos. Por exemplo, quando Jesus fala com relação aos apóstolos. Ali ele está falando de uma escolha geral, ele está falando de uma eleição pessoal, ministerial, ele está falando de soteriologia, então é preciso entender o contexto. Eu vou explicar isso no outro vídeo, tá bom? O foco aqui é que o autor do artigo diz que o Deus dos arminianos não pode salvar, tá bom? Ou seja, dentro dessa visão, Jesus veio para morrer por pessoas que já estavam salvas antes da fundação do mundo. Então, enfim, é complicado, né? Não vou detalhar porque não é o foco do vídeo. Inclusive, você que é calvinista e está assistindo aqui esse vídeo, deixe para comentar esses pormenores nos vídeos onde eu falo disso. Já tem alguns vídeos que eu falo disso aqui no canal. Procurem esses vídeos, comentem lá. Aqui o foco é outro, certo? Ele descreve também a segunda razão. E o primeiro ponto da segunda razão que eu separei diz o seguinte: arminianos ensinam que Deus salva um pecador com base nas ações e decisões do próprio pecador. Aqui ele está querendo dizer, até onde eu pude entender, que os arminianos afirmam que a pessoa pode ser salva por decorrência de suas próprias escolhas e opiniões, decisões. Né? Daí, de forma errônea, de forma maldosa e desonesta, muitos calvinistas tentam assemelhar o arminianismo com o pelagianismo ou com o semi-pelagianismo. No nosso curso bíblico de teologia não denominacional, eu acabei de lançar, inclusive semana passada, uma aula completa acerca disso. Nessa aula tem apostila, questionários, materiais extras, videoaula, enfim. Faça parte do nosso curso, os detalhes na descrição desse vídeo, certo? Então, você que é arminiano, você pode estar respondendo isso aqui nos comentários também. É verdade que arminianos ensinam que Deus salva um pecador com base nas ações e decisões do próprio pecador? Olha, repito, já fui calvinista também, né? Mas antes eu era arminiano. E não me lembro de ver os arminianos ensinando isso, certo? Então, o pecador, ele pode ter as melhores das decisões, ele pode ter as melhores das opiniões. Ele pode ter a prática de vida mais pura humanamente possível. Se Deus não tivesse colocado o convite da graça ao alcance desse pecador, essas decisões, essas opiniões e essas atitudes bondosas não adiantariam de nada. Então, dentro da lei da causa e efeito, o pecador, ele não é salvo por suas próprias decisões e opiniões. Não, Deus colocou o convite da graça ao alcance desse pecador. Deus é a causa, Deus é o início. Então, quando esse pecador aceita esse convite e age de acordo com esse convite, Deus vem e conclui o processo. Então, ele é o início, ele é o alfa, né? Ele também é o ômega. O ômega é ele que conclui. Claro, eu estou resumindo. Mas, repito, não conheço nenhum arminiano que ensina que o pecador é salvo por suas próprias
escolhas e opiniões e força e não conheço, certo? O pecador poderia ter poderia fazer a melhor das escolhas e enfim, se Deus não tivesse disponibilizado o convite da graça, não adiantaria de nada, certo? A graça, obviamente, é um favor imerecido, mas o fato de ser imerecido não quer dizer que a pessoa seja obrigada a aceitar ou que essa pessoa não possa recusar. Bom, deu na mesma. Mas vamos lá. A segunda razão pela qual arminianos não são salvos, segundo o autor desse artigo. Se o vídeo ficar muito longo, eu corto e faço uma segunda parte, ok? Segundo ponto, arminianos ensinam que um salvo pode se tornar um filho do diabo. Aí ele deixa também o seguinte comentário: nenhum crente nunca poderá voltar às mentiras de Satanás. Quando ele fala que nenhum crente pode perder a salvação, ele está querendo dizer que descrentes, ímpios, injustos, incrédulos, podem fazer parte do Espírito Santo de Deus, podem ser participantes do Espírito Santo de Deus. Porque em Hebreus está escrito, falando de pessoas que foram participantes do Espírito Santo e caíram. Claro que existe uma explicação mais detalhada, vou fazer isso no outro vídeo. Mas se essas pessoas que fizeram parte do Espírito Santo e caíram não eram crentes, então nós temos que entender que incrédulos, pessoas altamente ruins, podem nessa condição serem participantes do Espírito Santo de Deus e serem iluminadas. Complicado. Vamos lá. Arminianos, respondam aí, tá bom? Ele diz: arminianos ensinam que um salvo pode se tornar um filho do diabo, né? Aí vocês podem estar comentando aí. Terceira razão. Essa terceira razão, ele descreve mais coisas e eu separei quatro pontos. Aliás, cinco pontos. Eu vou ler mais rápido e explicar mais rápido, porque nós já estamos com 18 minutos e 9 segundos, né? Primeiro ponto dentro da terceira razão. Os arminianos não estão salvos porque odeiam a verdade. Vou deixar para os arminianos, tá bom, responderem isso aí. Com relação ao dono do site, que eu citei no início do vídeo, eu repito, respeito a pessoa, o dono do site, certo? Espero que Deus continue abençoando. Mas se quiser atacar o canal ou tecer algum tipo de crítica, eu quero que você saiba o seguinte: quando eu entrei na chuva, eu já sabia que eu ia resfriar, eu já sabia que eu iria me molhar, né? Então eu entrei na chuva, foi para isso, para pegar resistência, para me molhar também. Então eu sei onde eu estou pisando. Certo? Respeito opiniões contrárias, desde que sejam educadas, ninguém é obrigado a concordar comigo, ok? Segundo ponto, dentro da terceira razão, diz: arminianos acreditam que Jesus derramou o seu sangue para resgatar milhões de pessoas a quem Deus enviará para o inferno de qualquer maneira. Então, aqui ele está dizendo que antes da fundação do mundo, Deus escolheu algumas pessoas para serem enviadas
para o inferno. Certo? Então essas pessoas, elas vão para o inferno de qualquer jeito. Porque Deus já decretou isso na vida delas antes delas nascerem. Certo? E aí ele afirma que os arminianos acreditam que Jesus derramou o seu sangue por essas pessoas também. E isso é uma mentira. Primeiro porque os arminianos não acreditam que Deus escolheu pessoas antes da fundação do mundo para irem para o inferno e ponto. Certo? Os arminianos acreditam que Jesus derramou seu sangue por todos, né, fazendo com que a graça ficasse ao alcance de todos, mas somente aquele que aceitar esse convite, aquele que nele crê. Lembrando, não adianta só aceitar o convite, é preciso aceitar o convite e agir de acordo com o convite. Então esses serão salvos. É muito fácil de entender, mas existe toda uma maldade. Essa maldade eu estou falando com relação ao autor do artigo. Tá bom? Você vai ler o artigo, você vai ver várias cambalhotas, vários absurdos interpretativos, você vai ver. Tem que ter paciência, né? Vamos lá, vou para o terceiro ponto dentro da terceira razão, que diz o seguinte. Aqui o autor do artigo compara as almas convertidas através do evangelho que é levado pelos arminianos aos fariseus, que faziam um prosélito e o tornava 10 vezes mais filho do inferno. É isso que o cara diz. Você pode ler o artigo na íntegra, eu vou deixar na descrição. Tá bom? Então, resumidamente, ele está dizendo que a pessoa que supostamente se converte através do evangelho levado por um arminiano se torna 10 vezes mais filho do inferno. Aí, os arminianos comentem aí, né? Nos comentários, com respeito. Comentários contendo xingamentos e agressões a outras pessoas serão deletados, seus autores serão bloqueados, seja arminiano, seja calvinista, seja pelagiano, seja universalista, enfim, tá bom? Seja educado. Próximo ponto. Não devemos ter comunhão com arminianos. Opinião aqui do autor do artigo. Repito, ele diz: não devemos ter comunhão com arminianos. Eles são integrantes da igreja prostituta. Arminianos, comentem. Detalhe. Ele insinua que deve existir divisões em famílias onde existem membros arminianos e calvinistas. Ou seja, se você é arminiano, seu irmão ou sua mãe ou seu pai é calvinista, então esse calvinista não deve ter comunhão com essa pessoa, por mais que seja irmão. Enfim, é complicado, cara. É complicado. Último ponto, para a gente encerrar. O Evangelho condena os arminianos como sendo inimigos de Deus. Agora eu deixo para vocês, arminianos, tecerem aí a sua defesa. Ok? É complicado ver esse tipo de pensamento, né? Porque nós, um tanto ou quanto, lutamos contra o radicalismo, o exclusivismo idiota, né? Com perdão da palavra, mas tem coisas que, pelo amor de Deus, cara. Pô, enfim, pessoal, espero que ninguém
tenha se sentido ofendido com esse vídeo. A minha intenção nunca foi, não é e não será jamais ofender as pessoas, tá? Eu estou ministrando um curso de teologia não denominacional, é um curso digital, à distância, certo? Você recebe todo o material, apostilas, questionários, materiais extras, videoaula, tudo no WhatsApp e no e-mail. No momento, nós não temos vagas, as turmas já estão completamente lotadas, não tem como colocar mais alguém. Porém, nós vamos estar iniciando uma nova turma no dia 29 de julho desse ano, certo? Entre em contato comigo, garanta sua vaga. Geralmente, as vagas esgotam bem antes do início da turma. Os detalhes na descrição desse vídeo. Na descrição eu vou deixar também os links dos meus livros de teologia não denominacional, tá bom? Peço perdão porque o vídeo ficou muito longo e olha que eu não comentei nem 60% daquilo que eu queria ter comentado. É que a gente traça uma expectativa na mente e na hora de gravar parece que o cronômetro não colabora, né? Obrigado, que Deus continue te abençoando e abençoando toda a sua família. Até a próxima.